Oi! Oi! Nós temos Boa que tarde! disparar então para as pessoas virem. Pois é, você viu? Não sei o que aconteceu. Não sei Vamos lá, vamos mesmo. ver como é que a gente faz. Bom, estamos nós aqui. Tem alguém aqui? Ó, você está avisando alguém, pessoal? Tatiane Marcasso. É, eu acho que o Ó, pessoal ficou meio. vai avisando no teu também. Eu vou avisando aqui. Acho que como o pessoal sabe que é com você, muita gente está entrando por aqui. Espera. Olha lá, Tatiana Marcasso. Oi, Tatiana, tudo bem? Deu um probleminha lá no meu Oi. Insta. Seja Tatiana. bem-vinda. Tal Horizons Representações. Sejam todos bem-vindos na nossa live. Deixa eu mandar aqui. A gente vai mandando aqui para o pessoal, porque deu um probleminha no meu Insta, não consegui entrar lá. Deixa eu ver Mas a gente quem. vai por aqui mesmo. Boa tarde a todos. A Tatiana está lá nos Estados Unidos. Olha só que honra, Marcos. Uau. Muito legal, né? Tá vendo? São amigos assim que vão fazendo a nossa caminhada, né? Muito prazer, então. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à nossa live. Para quem não me conhece, eu sou Sirlene de Faria, psicopedagoga, e hoje eu vou ter o prazer de receber na minha live o nosso maestro e meu grande amigo, Marcos Tinarelli. Para mim também é um grande prazer e eu sugiro, quero agradecer, né, mais uma vez ao convite feito, agradecer a Tatiana, agradecer o pessoal do Horizons Representações, né? O Igor Santos, Fátima Tinarelli, minha irmã. Sim. O pessoal que está chegando aí, eu Enquanto aconselho, você vai agradecendo, eu vou como nós mandando aqui. tivemos esse pequeno atraso, as pessoas vão chegando. Oi, Ana Laura. Nossa, que legal. Ana Laura é minha aluninha lá de Coroados. A Fátima, minha irmã amada, né? Fátima, minha irmã caçula. A Vera Petec também tá chegando aí. Que Vamos bom, sejam chegando. bem-vindos, sejam bem-vindos. A gente vai atrasar um pouquinho. Então, a gente vai acolhendo, vamos um pouquinho até valer, para ver se as pessoas já vêm para cá, né? Sim. Olha o Mário Silva de Guararapes, Sirlene. Seja bem-vindo. É, o filho da Rosa, meu grande amigo Mário, violeiro, adora uma moda de viola, tinha um carreiro. Nosso grande amigo. Ana Laurinha, seja bem-vinda, princesa. É, olha lá. Verinha. É, Highlights. Marcélia. Ah, é, Highlights, depois me fala Marcélia, se minha tá grande certo. amiga. É, nossa, que legal, meu grande amigo Marx. Ei, Marx de Araçatuba, grande amigo, sensível, é um grande profissional hoje na área dele, mas para mim ele sempre vai ser um grande músico, uma grande pessoa, muito inteligente, que eu tenho um respeito profundo por ele e pela família dele. Olha lá, Um Marcela beijo, olha lá, um beijo para Fernandes. Ayla, minha linda Ângela, minha amiga do coração. Um grande beijo. Então, pois é, essas coisas de internet, né, o que é digital, né, Marcos? Olha a Nem Cris sempre chegando sai como a também. gente quer, assim, na última hora alguma coisa às vezes não dá certo, mas enfim, não é isso que vai impedir aí da gente fazer o nosso encontro tão programado e tão esperado, né? Um beijo para minha amiga Cristina, que acabou de entrar. Verdade, a Cris está aí, Querida, obrigado. feliz, Ângela, muito feliz por Daiane. você estar aqui. Vamos iniciando, então. Eu vou falar um pouquinho, né, como surgiu a ideia das lives, essa live que eu intitulei, né, Profissões e Amizades, ou Amizades e Profissões, né? Não importa muito bem a ordem, o que importa é o quanto as nossas profissões podem nos trazer coisas boas, dentre essas coisas muito boas, as grandes amizades que vão surgindo. Né? E isso assim é muito gratificante a gente pensar o quanto pessoas que vão passando pela nossa vida, né, durante o nosso percurso de trabalho, e elas vão se tornando
as nossas amigas também, ou nossos amigos. E aí, então, eu entrei num curso, né? E eu já falei um pouco sobre isso para o Marcos, que eu mergulhei no mundo digital, nesse momento de pandemia. E uma das tarefas, né, do curso era criar as lives para a gente começar a divulgar o nosso trabalho. Então, dessa tarefa surgiu a ideia de fazer as lives Amizades e Profissões. E tem sido assim muito gratificante. Eu estou sempre convidando algum amigo, né, que também é um profissional, e a gente bate um papo assim informal entre amigos. É sempre muito legal mesmo. Eu atuo como psicopedagoga clínica e institucional. Nesse momento de pandemia, eu estou trabalhando com grupos de pais, né? Tem sido um trabalho muito interessante, um trabalho que tem me trazido muitas assim uma sensação muito boa, né? Prazerosa no momento de pandemia. E também estou atuando neste momento com grupos oncológicos, né? Por conta também de ter passado aí por todo um histórico de tratamento, a gente acabou então formando um grupo e nós estamos fazendo um trabalho agora nesse momento de pandemia também, né? E a nossa profissão vai assim, nos colocando em contato com diversos outros profissionais que se tornam verdadeiros amigos e que vão enriquecendo as nossas vidas e fazem a nossa caminhada se tornar mais leve, né? Exemplo disso é aí, ó, Maria Cunha lá de Portugal tá lá vendo a gente. Beijo, Maria, linda, obrigada por estar aqui. Fico muito, muito, muito assim emocionada, né, de ver as meninas aqui. A Rafaela acabou de entrar também. Um beijo, Rafaela. Todas essas psicólogas, né, estão também no curso comigo, Marcos. Também se tornaram grandes amigas. Estão fazendo aí parte Nossa, de todo esse meu percurso. eu E me aí a sinto nossa honrado. caminhada, então, ela se torna bem mais leve quando a gente se propõe aí, né, nessa abertura de conhecer novas pessoas, novos trabalhos, novas experiências. E eu queria que você falasse um pouquinho de você, Marcos. Bom, ouvindo você falar e ouvindo também as suas amigas entrando, seja aqui do Brasil ou fora do país, né? Também os meus amigos também da área de música entrando, eu fiquei pensando como é importante a gente fazer da nossa profissão, seja qual ela for, fazer um porto seguro para outras pessoas, né? Como é importante a gente transformar a nossa profissão de alguma forma em bem-estar para aquele que está precisando de uma palavra, seja através da nossa ação, através até de uma palavra mesmo, ou até através de uma palavra musical. Então, é muito bom quando a gente consegue, através do que a gente faz, fazer bem a nós, em primeiro lugar, e uma vez estando bem conosco, né, aí você pega e espalha esse bem para todas as pessoas ao redor. E é isso que eu venho fazendo através da música. Deus vai me dar a graça de no ano que vem, o ano de 2021, é um ano de bodas para mim. O ano que vem, Deus vai me dar a graça de completar 40 anos de música, Olha né? só. Então, eu comecei minha atividade musical em 1981. Portanto, no ano que vem, completo 40 anos de música. Eu comecei aos 9 anos de idade. Aí vocês fazem as contas, tá bom? Então é isso. Então a música é isso. A música, como qualquer outra profissão, eu acredito, ela precisa ser algo que possa levar o bem comum às pessoas, em qualquer área que a gente atuar. É que, graças a Deus, essa área nossa de humanas, né? Ela é bacana porque a gente está falando humanas. Então a gente consegue abarcar mais pessoas através da nossa arte, né? Mas eu acredito também que em todas as áreas, né, de exatas, biológicas, óbvio, a gente consiga também atingir. Silene, muito obrigado. Eu estou vendo que está chegando muitas pessoas aqui, olha. Maria Helena está aqui, a Fátima Psicológica, como eu disse, a minha irmã, o Mário mandou um beijo, né, para. A Rosa também, a nossa querida Rosa está aqui, olha lá.
Ela falou que até que enfim conseguiu. A Rosinha, o Dolores, como eu disse para você, a minha irmã Fátima está aqui, a Laurinha, a Cris, né, a Ângela, Daiane, Railais, Marcélia Fernandes, A né? Rosa lá tá falando, eu tô aqui. É, o Fátima, querida, Marques, também um beijo. o Marques, a Vera, né? Que legal, a Tatiane, o Igor, né? A Selma acabou de entrar. Eu É, que quero também legal. mandar um beijo muito especial, Marcos, para algumas mães que estão aí nos assistindo, né? Mãe das crianças, mães das crianças que eu acompanho. É, a Dolores está aí representando muitas mães. Muito obrigada, Dolores, por estar aqui. Viu? Eu agradeço de coração. A Cris, né, minha amiga aqui de Guararapes também. E Junto trouxe com a Helena. a mãezinha dela para nos prestigiar. Isso é maravilhoso, né? Os nossos amigos Maravilhoso. vão enriquecendo aí os nossos caminhos. E a nossa caminhada vai ficando mais tranquila e a gente vai então tocando em frente, né, Marcos? Vamos lá? Bem-vindo, bem-vindo, Vitor Nogueira. Bem-vindo, Vitor Nogueira. Bem-vindo, Reinaldo, né? Então é isso aí. Ô, Cir, a nossa vida precisa ser um eterno movimento. Você não concorda comigo? Com Nossa certeza, vida sempre. precisa sempre ser um eterno movimento e sempre focando para frente. Então, que Deus possa já tocar os nossos corações, os nossos ouvidos nessa abertura dessa live. Sejam mais uma vez todos bem-vindos. A Vamos professora, lá. Cantem com a gente. Nós estão é. perguntando se a gente vai cantar. Vamos sim, cantem com A a gente. professora Wanda Paim, mãe dos artistas Arthur e Matheus de Birigui, Ângela Cristina, que bacana, sejam bem-vindos. A Selma. Ando devagar, porque já tive pressa e levo este sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz. Quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar. É preciso paz para poder florir. É preciso a chuva para sorrir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, vou tocando os dias pela longa estrada. Eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar. É preciso paz para poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia. Todo mundo chora. Num dia a gente chega e no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história. Cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor
para poder pulsar. É preciso paz para poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque já tive pressa e eu levo este sorriso. Porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz. Do que, Sirlene? De ser Que legal! Olha, chegou a Laís aqui, a Laís chegando, Maduca Lopes, chegou a Fer. A Feira aqui de Birigui, é psicóloga Maduca Lopes. Olha só, a Tatiana Marcasso já, né, falou. Chegou a Camille de Coroados, minha amiguinha Camille, minha amiga de Coroados, está aqui. Olha que bacana! Lá de Pouso Alegre, Maduca. Olha que delícia! Minas Gerais! Salve, Minas Gerais! Como é que é? Oh, Minas Gerais! Oh! Minas Marcos, tem gente perguntando como faz para entrar na live. Eu estou tentando mandar um aviãozinho aqui. Agora foi, foi. E aí interrompe um pouquinho. Sem problema. Mas então, né, pensando na nossa música que a gente acabou de cantar, que é uma música tão linda, né? Uma música que nos traz uma calmaria. Se a gente pensar um pouco na letra, tocando em frente, Renato Teixeira e Almir Sater nos trazem assim uma certa calmaria e termina com a felicidade, né? E falar em felicidade. Quando a gente fala em felicidade, a gente pensa em psicologia positiva. Muita gente que está aí vai concordar comigo, né? E a felicidade, assim, na psicologia positiva, ela nos traz uma compreensão muito diferente dessa natureza do conceito do que é ser feliz, né? Do que é essa palavra aí tão procurada, tão que todo mundo quer conquistar, que é a tal da felicidade. E um dos princípios básicos, assim, que a gente tem, né, dentro da psicologia positiva, quando a gente pensa em felicidade, são os bons relacionamentos, são as boas amizades, né? É exatamente isso que a gente está falando aqui: amizades duradouras, amizades que nos fortalecem, que nos trazem vínculos afetivos positivos, que nos tornam mais felizes nos nossos dia a dia, mais saudáveis, mais agradáveis e que contribuem para uma qualidade de vida melhor, né? Contribuem com o nosso bem-estar. Então é muito importante a gente se remeter sempre aos nossos amigos, relembrar dos nossos amigos, valorizar, né, as nossas amizades, amigos esses que já se foram, amigos que muitas vezes ainda estão presentes, mas porém estão esquecidos. Mas amigos que fazem parte da nossa lista. Uma lista muito importante. Eu Não é? penso, sabe, Sirlene? Sim, com certeza. E eu penso assim que dentro das nossas profissões, né? Você dentro da sua área, eu dentro da minha também, a gente precisa sempre consultar as nossas agendas antigas, lembrar daquela pessoa que de repente hoje, no contexto em que estamos. Como que aquela pessoa que faz tempo que eu não vejo poderia me ajudar hoje? Ou eu ajudá-la, né? Tem isso também, né? Essa questão da gente se colocar à disposição também. Nossa, como será que está aquela pessoa? Aquela pessoa que estudou comigo na primeira série, na quinta série, lá no início da faculdade. Como que será, sabe? Porque eu acredito ser muito bom e muito salutar o reencontro, né, Sirlene? O Essa reencontro. troca, né? Essa Sem dúvida, troca. sem dúvida. E assim, você toca em alguns pontos, né, que são tão interessantes, que cai exatamente naquilo que eu trabalho, né, dentro da minha profissão. Então, uma das coisas que a gente se propõe a fazer
Quando a gente pensa em valorizar a vida, valorizar os nossos amigos, né? E se preocupar com a nossa qualidade de vida, é exatamente isso, assim, é se lembrar daqueles amigos que muitas vezes podem estar esquecidos, fazer uma cartinha, fazer uma visita, né? Ler uma cartinha de elogio, de surpresa para essa pessoa, que é algo que vai trazer para ela um grande prazer, uma sensação de bem-estar imensa, né? Ela vai ficar Verdade. bem e você também. É uma via de mão dupla, né? É uma Verdade. troca. Sirlene, se não me engano, está aqui conosco também o maestro Valdeir de Andradina, grande Nossa, que músico. maravilha! É, Um se não me engano, abraço para ele. parece Muito só o obrigada. Valdeir, só confirma se é você mesmo. De Andradina, maravilhoso músico. E olha, a Judy tá aí, a Ângela Cristina, a minha amiga Elisângela Bonatti também de Coroados, a Rosa. Então é isso. Então, vamos pensar um pouquinho sobre esses nossos amigos, principalmente Essa esses nossa que faz lista tempo, está aqui, né, Marcos? faz tempo que a gente não vê. Vamos refletir sobre a amizade. Pessoal do Araçatuba Shopping também chegando. O teu filhão, Carlos Eduardo, chegando. Meu marido. Ah, perdão. Eu achei que era o Marcelo. Chega mais, Carlão. Faça uma lista de grandes amigos. Quem você mais via há 10 anos atrás? Quantos você ainda vê todo dia? Quantos você já não encontra mais? Faça uma lista dos sonhos que tinha. Quantos você desistiu de sonhar? Quantos amores jurados para sempre? Quantos você conseguiu preservar? Onde você ainda se reconhece? Na foto passada, ou no espelho de agora, hoje é do jeito que achou que seria. Quantos amigos você jogou fora? Quantos mistérios que você sondava, quantos você conseguiu entender, quantos segredos que você guardava, hoje são bobos, ninguém quer saber. Quantas mentiras que você condenava e quantas você e eu tivemos que cometer. Quantos defeitos sanados com o tempo. Era o melhor que havia em você e em mim. Quantas canções que você não cantava, hoje só via para sobreviver. Quantas pessoas que você amava, hoje acredita que amam Faça uma lista de grandes amigos. Quem você mais via há 10 anos atrás? Quantos você ainda vê todo dia? Quantos você já não encontra mais? uma lista dos sonhos que tinha. Quantos você desistiu de sonhar? Quantos amores jurados para sempre? Quantos você conseguiu preservar? Onde você ainda se reconhece? Na foto passada, no espelho de agora? Hoje é do jeito que achou que seria. Quantos amigos você jogou fora? Quantos mistérios que você sondava, quantos você conseguiu entender, quantos segredos que você guardava, hoje são bobos, ninguém quer saber. Quantas mentiras você condenava, quantas você teve que cometer, quantos defeitos sanados com o tempo, era o melhor que haviam em mim.
e em você. Quantas canções que você não cantava, hoje assovia pra sobreviver. Quantas pessoas que você amava, hoje acredita hoje acredita que que amam amam você. você. Forte demais isso, né? E olha só, arrepia, né? Arrepia. Que nem diz Melim, arrepiou já era, né? Arrepiou já era. Quer dizer, então, essa canção, ela nos coloca realmente a pensar, né, a pensar no valor que nós damos, né, à amizade, né, à amizade, né, ou seja, e o valor que nós damos também às pessoas que nos ajudaram a acreditar na amizade, que estão lá atrás, né? Aqueles amigos, você se lembra da tua classe do o senhor, você se lembra da tua classe do teu primeiro ano? Algum colega do teu primeiro ano que possa estar ainda junto no teu no, na tua grade de amizades ainda hoje? Então, eu me lembro, Marcos, porque assim, há 4 anos atrás, eu busquei, né? Graças ao Facebook, eu busquei toda essa turma de primeiro Ai, ao que quarto ano, né? Que são lindo. as Ai, que séries lindo. iniciais, o primário. E eu convoquei todo mundo assim, a gente fez uma confraternização, foi maravilhosa, revendo, né? Muita gente que a gente não revia há muito tempo. E nem reconhecendo, né? Porque tinha gente que você falava assim, quem é, né? Quem é? De tantos e Não, tantos eu não vou anos que a falar gente não nada se para via. vocês, né? Eu não vou falar nada para vocês, porque faz o quê? Acho que 2 anos eu decidi mudar o meu visual radicalmente. Eu decidi não ter cabelo. Eu decidi mudar o visual pro resto da vida. Então tem muitas pessoas que daquela época nem vão saber quem é o Marquinhos hoje, né? Mas é isso aí. Olha, você sabe que eu estou olhando aqui os seus amigos, os meus amigos aqui entrando e participando. E é uma alegria a gente poder saber que nós temos esses amigos que a gente pode contar, né? Que a gente pode. Hoje, às vezes, os seus amigos que a gente tem o maior relacionamento hoje, ou de repente, amigos que nós tivemos relacionamento alguns anos atrás. E foi muito bom refletir sobre isso. Muito obrigado, Sirlene, por nos propiciar isso, minha querida. Sim, e agora eu queria falar um pouquinho assim, né? Como foi que conheci o Marcos, como ele entrou na minha vida, né? Há um bom tempo, algumas amigas que já estavam com ele, né, nas STVs, que a gente chama assim, me falavam do seu trabalho, né? E como eu trabalhava aquela loucura, né, intensa, não conseguia participar. Tinha vontade, porque adoro música, né? Canto desde criança, não tenho uma voz assim maravilhosa, mas eu sou adepta daquele quem canta seus males espanta, e eu adoro cantar. E aí então me surgiu a oportunidade de conhecê-lo e de fazer as STVs com você, né, Marcos? Quando eu iniciei o meu tratamento, que eu recebi o meu diagnóstico do câncer, que a maioria das pessoas que estão aí acompanhando a gente já sabe dessa minha história. E o Marcos, assim, mais do que ninguém, acompanhou toda essa minha trajetória, porque eu cheguei, assim, né, naquele início de tratamento, início de quimioterapia, muito abatida, muito cansada, e a gente foi aos pouquinhos aí melhorando a minha cantoria e eu também melhorando no meu tratamento. E assim, eu só tenho a dizer, né, que a música para mim, ela sempre foi uma arte. Esse é o meu pensamento, a minha visão, né? É uma arte. E ela é uma grande ferramenta de cura, né? Uma poderosa ferramenta de cura. Ela amplia os espaços, né, do nosso cérebro. E quando ela faz isso, essa ampliação, o nosso cérebro, ele não retorna mais àquilo que ele foi um dia, né? Ele amplia a sua capacidade cognitiva. E isso cientificamente é maravilhoso. O bem que a música nos proporciona é um bem maravilhoso. E aí, então, assim, para mim, né, o que que eu fui sentindo? Eu fui sentindo exatamente isso, assim, a música ela foi me sustentando,
né? Foi me dando essa capacidade, essa sensação de que eu podia ir além, eu podia fazer mais. A cada STV, o nosso maestro aí, né? Exigente, exigente, faz com que a gente se supere a cada dia. E essa sensação que a gente tem de poder, né, ir além, ela nos traz uma sensação de autoeficácia, né, para a gente. E a gente traz assim à tona todos aqueles recursos internos que muitas vezes a gente tem e a gente deixa meio que esquecido. E principalmente durante um tratamento, que é um tratamento como foi o meu, um tratamento pesado, isso faz muito bem, faz com que você saia daquela questão somente da doença, daquele foco, né, que você está na doença, e comece a entrar num outro mundo, que é o mundo mágico, né? O mundo da música é o mundo mágico. A vida inteira aqui tem, né? Tem meu violão, tem a guitarra do meu filho. Minha casa é uma casa de músicos, de pessoas que gostam da música. Não porque tem uma voz maravilhosa, vou repetir, né? Mas para brincar, para descontrair. Eu gosto muito, isso me faz muito bem. E quando a gente termina, né, as nossas STVs, as nossas conclusões, que a gente vai tentando aprimorar, a gente vivencia aquele sentimento de orgulho, né? De ter finalizado alguma coisa. Isso vai mobilizando os nossos sentimentos positivos, vai nos trazendo coisas boas, porque a gente entra em nosso contato, assim, em contato com as nossas potencialidades. Isso é muito importante. Isso é uma coisa que assim é revigorante, né? E durante o ano de 2018, quando eu fiz meu tratamento, assim, as STVs elas foram me conduzindo durante esse meu tratamento e foram me trazendo muito prazer, muito bem-estar, foram me auxiliando de uma forma muito prazerosa, muito gostosa, deliciosa, né? Algo que era muito leve. E aí me trouxe esse meu grande amigo, Marcos Tinarelli, a quem eu só tenho que agradecer, né, por estar e por fazer parte da minha vida. Que responsabilidade poder ouvir tudo isso da tua boca, viu, senhora? Você me deixou, eu não uso saia, mas você me deixou numa saia justa. O que eu posso dizer é canalizando, né, para essa objetivo dessa live, que é entrelaçarmos as nossas profissões através da música, através da sua arte, que é maravilhosa também. O que eu posso dizer é o seguinte. Primeiro, a hora que você falou, eu expliquei lá em cima, né? STV é um serviço, é um produto que eu criei, né? Que não é aula de música, né? Eu criei um produto que é uma sessão técnica vocal, aonde que eu queria criar um produto que não fosse aula e que não e o resultado não fosse Eu queria um resultado mais profissional, sabe? Eu não queria que fosse uma audição, eu não queria que fosse nada contra as audições, porque são processos a serem vencidos. Mas eu queria criar algo diferenciado para que as pessoas, justamente isso, ó, pudesse cantar com luz profissional, a ser acompanhado com instrumento profissional, com um maestro que faça arranjos, que fosse algo exclusivo a cada conclusão. Aí eu que criei essa questão de se ter o trabalho, trabalhar, estudar e concluir, dar um ponto final, né? A cada conclusão era para poder você fazer uma filmagem bonita, com o máximo que você consegue fazer naquele dia, né? Sempre foi um outro, ó. Hoje é o melhor que você conseguiu fazer hoje, né? O teu 10. Nós vamos registrar o teu 10 de hoje. O teu 10 de hoje. Pode ser que amanhã, daqui um mês, o teu 10 seja diferente, porque você vai estudar, né? E aí, isso que você falou é super legal, porque a cada conclusão que os meus amigos, irmãos, amigas, irmãs conseguem, é realmente como se fosse um troféu. Cada publicação, cada vídeo que você fala, putz vida, eu consegui fazer daquele jeito que eu. É uma conquista. É uma conquista. Então, graças a Deus, a STV, ela é libertadora, né? Esse serviço que você
no caso, usufrui até hoje também, que você usa até hoje. O que eu quero dizer para você é que eu agradeço, eu quero agradecer muito a Rosa, sabe? Eu quero agradecer muito a Rosa. A Rosa tá aqui com a gente, ela, a família dela, o Zé, os meninos, né? Porque foi através da Rosa que eu conheci você, né? A Rosa me falou, olha, tem, ela me falou, ó, eu quero que você conheça a Leninha. Eu falei, Leninha? Quando falou Leninha, eu imaginei, deve ser Helena. Deve ser Helena, né? Não, Leninha. Aí no dia que deu certo a gente conversar, falou, não. Ah, oi, Helena. Não, não é Helena, é Sirlene. Ah, Leninha. Ah, é, Sirlene. Aí eu me lembro perfeitamente como foi o nosso primeiro encontro. Aí a Rosa me contou, ó, a Sirlene é uma lutadora, ela é uma guerreira, ela está lutando com uma enfermidade assim, só que ela que vai te contar, não vou falar nada, porque a Rosa é super discreta, né? A Rosa, não, quem vai te falar tudo é ela, mas o que eu posso dizer é, ela é uma lutadora, uma guerreira, está lutando contra a enfermidadezinha, ela não está com cabelinho, né? Agora ela estava em lencinho, assim, ela sente dores, então ela vai estar bem limitada, né? Então, eu quero dizer para você que quando eu te vi pela primeira vez, a primeira vez que eu te vi e que eu vi que você chegou linda, né? Né? Com todo aquele vestido assim bem bem comprido, com um lenço muito Os bonito, lenços né? coloridos. Uns lenços coloridos, tudo. Eu confesso, quando eu liguei, eu falei, meu Deus, que eu seja um instrumento de paz para ela, que ela possa se sentir bem. Deixa eu só fazer um pequeno parênteses, porque eu falei que estava sem cabelinho, né? Aí, se não me engano, acho que foi o Silvio, lá em cima, que perguntou, que ele me conheceu na época do cabelo. Agora ele está falando, cadê o cabelo, maestro? É o seguinte, as pessoas, rapidinho, que vale a pena, vale a pena. Eu tive em 2017 um grande boom na minha vida. Eu quis dar um grande boom. E esse boom na minha vida profissional, na minha vida como tudo. Eu quis dar um grande boom. Eu quis assumir, né, o que eu era, no caso, professor. Só que como eu sou professor de espanhol também, maestro significa professor. Aquele que conduz, aquele que orienta. E na música também tem aquele que conduz, orienta no estudo, escreve partituras para harmonia. Quem faz isso é maestro. Não existe curso de maestro, não existe. Algumas pessoas ostentam, né, maestro? Não, não, nem existe essa profissão. Maestro significa professor, aquele que orienta, aquele que conduz, que dirige. Na música também faço isso porque eu escrevo para orquestra, escrevo para coro, para voz. Então isso é função de quem é maestro, né? Escrever partituras. Escrever, arranjo, orientar, treinar instrumentistas e vocal, é maestro que faz isso. Então eu resolvi assumir isso para valer, resolvi assumir algumas coisas da minha vida que estavam meio, digamos assim, soltas, resolvi amarrar, e eu quis que teve que ser, eu quis que fosse algo visível. Então eu quis, eu vou querer também, eu quero um sinal de despojo. Então eu não quero. Para quem, o Silvio que perguntou, na realidade eu sou cabeludo. Eu sou cabeludo, mas eu raspo. Da mesma maneira que quando eu raspo a barba, eu já raspo também o cabelo. Eu não quero cabelo. Então eu decidi não ter mais cabelo por uma questão de postura e um sinal de despojo. Só que aí aconteceu um negócio muito engraçado. O que era para ser um sinal de despojo, o que era para ser um sinal assim, de despojamento e não vaidade, acabou ficando. Acabei ficando estiloso. Então Pois aí, é. e Eva, e aí eu vou. E é esse visual, sim, que eu elegi ter pro resto da minha vida. Viu, Silvio? Respondi a tua pergunta. Então, na realidade, eu sou cabeludo, mas eu não quero ter cabelo. Por isso eu raspo a cada 3 dias, eu raspo. Se vocês passarem a mão aqui, tá cheio de cabelo, é como barba, sabe? Quer dizer, eu sou cabeludo, mas eu não quero cabelo. Bom, voltando! Assumiu. Quando a Você Sirlene chegou. assumiu aí o estilo, né? Eu saí do armário pro cabelo, né? Tudo bem. Voltando Tá, ao e aí assim, cabelinho, só um ó. minutinho. Voltando ao cabelinho da Sirlene. Quando ela voltou e que ela estava toda aquela forma, eu cheguei, eu falei que legal, conversei, fiz uma entrevista musical com ela, perguntei o que ela gostava, quais eram suas limitações, né?
Aí, após aquele dia, eu já fiz alguns exercícios, eu vi até onde ela chegava, fiz tudo o que tinha que fazer, né? Aonde ela chegava, onde os limites dela. Aí eu falei para ela. Eu falei: "Você está apta sim para cantar, mesmo com essa dificuldade para respirar um pouquinho, mesmo com dor, nós vamos cantar uma música que vai selar a nossa vida para sempre, que já já eu vou falar que música foi essa. Pode falar, Sir." Então, é assim, né? O Marcos, ele costuma, às vezes, fazer algumas surpresas pra gente, alguns desafios. E aí, quem vai fazer a surpresa hoje sou eu. Eu vou cantar só um trechinho de uma música em homenagem a você, e daí você me acompanha, porque a gente não ensaiou. Então vai, manda bala. E assim, por incrível que pareça, eu acho que você citou ela aí no meio da sua fala. Ouvi dizer que existe paraíso na terra, coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi, mas ouvi dizer que quando arrepia já era, coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Olha que interessante, você citou a frase, né? E era a música que eu tinha preparado. Se eu acordasse todo dia com o teu bom dia. Ah, não, a Tissot vai ter que cantar agora. De tanto café na cama, gostaria um pirata. Me atrasaria só pra ficar de comida. Ficar de preguiça, se A, ca... ó. tornar-te. Eu A Camille de Coroados, minha amiga de Coroados, ela falou que é a melhor música. E é mesmo, Camille, você tem razão. Vamos lá, com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. garupa de O preto e branco tem bicicleta. cor. A vida tem mais amor. E assim Se todo mundo a completa. mesmo sem mudar. Quem sabe canta? Se multiplicou. Que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer Ouvi dizer que existe paraíso na terra. Coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. E pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou. Que bom que você chegou pra somar. Ouvi Ouvi dizer dizer que existe que paraíso na terra. Coisas que eu nunca eita, nós. entendi. Eu quero agradecer o Coisas que eu só pessoal. entendi quando eu te O Rafa, conheci. o Rafa chegou, o Rafa que é de Birigui. Ô, Sirlene, só um minutinho. Eu tive um prazer muito grande ter contato com o Rafa, daqui de Birigui, no Colégio Sagrado Coração de Jesus. Obrigado, Rafa, pela presença. O pessoal do fã-clube dos musicais Escola do Rock e Charlie, né? A Fábrica de Chocolate está aqui também. São os meus amigos de São Paulo, do qual sou amigo de vários artistas lá, né? Valentina Rodarte, Isidoro, Luísa Gattai. Nossa, tem tanta gente maravilhosa lá de São Paulo, os artistas dos musicais, e é uma alegria que eles estejam aqui. A Cris, quando arrepia já era. Então é uma alegria muito grande estar aqui falando disso, desse entrelaçamento das nossas profissões. A Bia Brumatti também, né, lá da Escola do Rock, todo o pessoal. Tem tantos artistas Sim, vindos de São eu Paulo que quero. são os meus amigos. A Júlia Berlim, né, como diz Valentina Rodarte, que através da Valentina Rodarte eu conheci
todas essas pessoas maravilhosas aí. Muito obrigado, pessoal de São Paulo, pela presença, viu? E Andréia chegando mais uma agora. vez eu quero agradecer também, Marcos, a presença das mães, né? Das crianças que eu acompanho. Um beijo grande para todas as mães que estão aqui presentes. Você Verdade, eu está quero dar conseguindo me de... ouvir? Sim, perfeito. Ah, tá. Perfeito. Então vamos lá, né? Já finalizando, então, a nossa live. Eu Eu quero quero agradecer, agradecer. né, todo mundo, finalizando esse ano profissional, finalizando, né, do nosso trabalho. Vamos agradecer mais uma vez a todos que se disponibilizaram um pouquinho para estar aqui conosco, desejando para vocês, então, já um feliz Natal e um feliz Ano Novo. E como não poderia ser diferente, em forma de canção, agradecendo ao nosso Pai Maior por tudo que tivemos e por tudo que teremos no ano que se aproxima, acreditando que dias melhores virão. Sim, dias melhores virão. Eu quero agradecer mais uma vez. Obrigado pelo convite, Silene, de nós fazemos esse bate-papo, esse, na verdade, esse testemunho, né? Esse testemunho de vida de cada um de nós aqui. Muito obrigado. Agradeço mais uma vez a presença de todos aí. Muito obrigado, minha irmã Fátima. Obrigado, Fátima. Tinarelli, minha irmã, que é mãe duas vezes, é jovem, mas já tem uma família super grande. Te amo, minha irmã. Obrigado, os meus alunos aí de Coroados, obrigado, meus amigos, obrigado, Laís, obrigado, Rosa, obrigado, né, de coração a todos presentes aqui, Cris, esse, o pessoal do coral, Verinha, muito obrigado, as psicólogas presentes, as mães, valeu de coração, viu? E como eu disse para vocês, a música que me uniu, a Silene, e que toda vez eu canto, eu me emociono, porque eu lembro daquele dia, eu lembro daquele dia em que ela chegou e ela estava com muita dor, não era pouca, não. Era muita dor, alguns exercícios que nós fazíamos de diafragma, ela não pode fazer. E naquele dia nós conseguimos fazer a primeira conclusão da Suez TV, e que tem o vídeo, depois eu vou até pedir para Silene disponibilizar o vídeo dela cantando pela primeira vez, se ela quiser, de ela cantando essa canção, e eu quero que vocês, daí, vocês possam cantar também. Ah, lá de São Paulo, da Escola do Rock, tem o Henry Gaspar, o Henry, grande tecladista também, é grande amigo meu também, que está representado aí no fã-clube aí do pessoal da Escola do Rock e do Charlie Musical. Bom, essa é a canção. Leonard Cohen gravou na década de 60, fez o sucesso que tinha que fazer, Se aí ela despedindo, já se despedindo. agradecendo a todos. Sim, na década de 60, Leonard Cohen gravou essa canção. Ela ficou na geladeira por vários anos, décadas. Aí, na década de dois, quando entrou os anos 2000, a DreamWorks lançou Shrek, um desenho animado fantástico que fala pra gente que não é a aparência que manda, fala pra gente que a aparência não importa, o que importa é que está no coração da gente, dentro da gente. Não importa o que você tem por fora, a mensagem do Shrek foi essa. E essa música fez, ela voltou de novo, estourou no mundo inteiro por conta do Shrek, que trabalhava essa questão de olharmos o coração, olhar os sentimentos, não olhar a aparência, olhar beleza externa, né? E aí, depois aqui no Brasil, depois do sucesso do Shrek, a nossa querida cantora gospel evangélica Gabriela, ela pegou e gravou em português esse Aleluia que todos nós conhecemos. Mas é uma canção dos anos 60, depois estourou por conta do Shrek, com a sua mensagem maravilhosa, e a Gabriela Rocha nos presenteou com essa versão em português, e que a Sirlene cantou na primeira STV dela, toda, né?
toda cuidadosa, e graças a Deus, hoje eu olho para você e falo, Sirlene, você é uma vencedora. Eu tenho orgulho de ser teu amigo e de ver a tua luta, tá? O meu grande amigo Fiel Ferreira, grande amigo, militar maravilhoso, pai de artista, chegando aí agora nesse final. Parabéns pela presença, Fiel. Beijo nos meninos. Sirlene, para você. Tem gente falando, Marcos, pra gente repetir. Viu? Muita gente falando pra gente repetir, fazer outras, faremos sim, se Deus quiser. Sim, faremos. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que sou e te render glória, aleluia, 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 aleluia. Beijo pra Larissa e o Felipe. Larissa e o Felipe, as minhas crianças amadas. Beijo. Lutas vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei a ti. Sabine chegando aqui no finalzinho. Obrigado, Sabine, pela sua presença. Sirlene, muito obrigado. Pessoal, a live vai ficar disponível. Compartilhe essa live para as pessoas, né? Vale a pena depois. E outras virão. E outras virão. Compartilhe, tá? O link pode compartilhar. Eu vou deixar aqui no meu Insta. Compartilhem à vontade essa live. Sirlene, sem palavras para te agradecer. Um beijo em você, grande, na sua família linda, maravilhosa. Na sua participação. Sua família de meninos. Foi maravilhoso. Beijo no coração. De todos, né, que estão aí presentes. Eu quero uma... Ó, obrigado, Cris, Maria Helena, Tatiane. Obrigado, Sabine. Obrigado, Rafaela. Tá aqui lá de Minas Gerais, a Rafaela obrigada também. Obrigada a todos. Verinha, Andréia, Ângela.
Ângela Padilha, obrigado, Rosa, Marcilene, obrigado, Fiel, obrigado, Obrigada a obrigado, todos. obrigado. Obrigado, Cris, Wanda, Carmen, obrigado, Carmen de Coroados, Marcela, obrigado, Laís, obrigado, Maria Cunha, psicóloga, obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado também, o Rafa, mais uma vez, obrigado. Obrigado, Camille de Coroados, Camille Bonatti, Marcilene, Wanda, obrigado, Cláudia Figueira, obrigado, Manduca Lopes. Muito obrigado, obrigado, Silvio. Obrigado, Silvio. Selma, obrigado. Quem mais tá? Ah, Ana Maria Pérez, muito obrigado. Obrigado, Marcélia Fernandes. Ana Maria Graça, Graciano Pérez, né? Obrigado. Obrigado. Opa! A Sara, obrigado, Sara de Coroados, minha amiga, irmã Sara Frari, obrigado. Dolores. Verinha, já falei, obrigado. Obrigado, Jude, neuro, né? Neuro, né? Da área de neuro, obrigado, Jude. Angelita, muito obrigado. Emerson Roça, pessoal do Araçatuba Shopping, muito obrigado. Carlos Eduardo Zuim, maridão, muito obrigado. Valeu, obrigado. Dri, Angel, Dolores, Valdeir, obrigado, Laurinha. Obrigado a todos vocês. Fiquem com Deus. Deus abençoe a todos. Desculpa se eu não falei nome de alguém, tá? Deus abençoe a todos e todas.